Mais uma palestra aí. É, queria falar um pouco hoje com vocês, respeito um pouquinho de arquitetura de software, só que talvez de um jeito um pouco diferente, porque a gente vai refletir um pouco sobre algumas coisas. E eu até resolvi mudar. Eu falei, não, em vez de reflexões, vou colocar dez sacadas aí sobre arquitetura de software, né, para a gente pensar um pouquinho nesse, nesse assunto aí. Mas antes, eu sou o Thiago, Thiago Ciência, meu Twitter, meu, meu site, só tem meu currículo lá no site. Futuramente vai ter algumas outras coisinhas. É, sou desenvolvedor, já tem quase 10 anos. Atualmente trabalho no Ibope. E tem alguns projetinhos aí pessoais. Só rapidamente, eu vou falar desse aqui, que é um projeto social, Cupong. Já vou falar dele. E. Tá saindo aí mais um projeto de conteúdo, compartilhamento de conteúdo e também alguma coisa para a comunidade. Então fica ligado aí no, no Twitter, essas coisas, que em breve vai ter alguma coisinha aí nova. O cupom é o. Resolvi, eu faço trabalhos sociais e aí uma ONG falou, pô, eu precisava de ajuda lá para cadastrar cupom fiscal e tal, aquela nota paulista, né? Então. É, eles têm todo esse trampo aí, eu falei, pô, vou fazer uma plataforma, aí criei lá o Cupong, que é o seu cupom fiscal, mas sua ONG preferida, igual o Cupong. E aí tem um appzinho lá para Android, e a plataforma que você pode doar o seu cupom, seja pelo código de barras dele, né, do QR Code, ou mandando uma foto, ou então cadastrando direto lá no site. Então é bem legal o projetinho aí para ajudar essa parte de ONG. Só que a gente não veio aqui para falar disso, a gente veio para falar de arquitetura de software e o que que você o que, que a gente pensa né tem o um cara lá é, o que o que que quando a gente fala não no, no arquiteto né mas na arquitetura de software no geral né então se você se o cara chegar para você na sua empresa você pode dar aquela de malandro né tal e falar bom a arquitetura é ela quer o que reduzir os riscos do projeto ou então, ela quer também reduzir o custo de desenvolvimento e da manutenção. Alinhar as expectativas dos stakeholders. Né? Construir aplicações que geram valor para o cliente. E também alinhar é... ou apoiar o arquiteto de software na tomada de decisões. Então, você fala lá, bonito, aquela coisa que a gente vê, né? aquele slide. Mas na prática não é bem assim. É bem mais confuso, talvez. E o que a gente não quer acontecer com a arquitetura né, é que ela chegue num, num, num estado como esse, né? É aquela coisa grande, difícil, difícil de mudar, é, é complicado, não é? é? Então como que a gente pensa sobre a arquitetura de software no mundo real? Então é mais ou menos um pouco disso que a gente vai falar hoje, algumas sacadas nesse sentido. E aí, se a gente for pegar lá é, Wikipedia, né, aquela definição, pô, mas tá ruim, né? Vamos pegar só algumas partes aí, né? Alguns. Então, para facilitar, vai. Componentes, propriedades, relacionamentos, comunicação, decisões, reuso, padrões. Né, tudo isso está ligado à arquitetura do software, do software em si. Ou o que a gente vai pensar sobre isso. E aí o Martin Fowler, ele, todo mundo talvez já deve ter ouvido falar, né, que a arquitetura é aquela, aqueles elementos do sistema, aquelas peças que são difíceis de mudar. né? E, e naquela fundação na qual o sistema vai ser construído. Né? Então se a gente olhar para essa imagem, ela diz um pouco o porquê disso daí. Né? Se a gente for pegar a arquitetura estaria aqui na base, né? e em cima dela a gente faz o design, a implementação do nosso código. Então, por que, que é difícil de mudar? Né? Porque geralmente tudo vai vir depois, e aí fica caro, né? mudanças de arquitetura são caras, são difíceis. Né? E a gente, por isso que tem todo esse, essa, esse peso. Né? Só que aí, o que, que acontece? Como o pessoal levou isso muito... Né, a sério, né? e aí, ainda mais com o desenvolvimento mais tradicional, antigo, né, que era de que forma? Modelo cascata, waterfall. Né? E aqui nessa parte do design que entrava a arquitetura. E aí o que, que os caras queriam fazer? Modelar o sistema inteiro desde o início, né? pensar em tudo. Tudo que o sistema tem que ter, é, tudo que ele vai ter que fazer, as comunicações, tudo aqui, que é o famoso big design upfront. Né? Que vamos pensar então tudo que o software vai ter, vai ter que fazer e vamos colocar e depois a gente implementa. Só que na prática a gente sabe que a coisa não funciona bem assim. Então, como pensar de arquitetura, sobre arquitetura, de software no mundo real? Primeira sacada pensar de forma pragmática e orientada ao negócio. Né? Se a gente sair daqui com essa visão, só entendendo isso, esse conceito, acho que já vai ter valido a pena e eu toda tudo que eu vou falar daqui para frente vai colaborar com isso daqui, que a gente pensar em resolver o problema, né? É, qual que é o problema do cliente, do negócio que a gente está lidando? E aí em cima disso a gente constrói a nossa aplicação, tá certo? Então vamos. Se a gente pegar. É, colocar numa balança aí, né? A gente tem um sistema todo implementado, orientado a interfaces, né? é 90% de cobertura de teste. Tem lá o domínio, o domínio rico, né? O seu domínio está bem estruturado, orientado a serviços, né? De um lado. E do outro a gente tem uma coisa muito acoplada, sem testes, sem divisão em camadas, sem API nenhuma. Qual que vocês escolheriam? Talvez esse aqui, né? Você pode pensar, claro, né? Eu vou escolher esse da, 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 da esquerda aqui, né? E, mas qual que é o problema? Um é mais complexo e o outro é muito simples, né? Então, qual que é a resposta certa para isso? Depende, pessoal. Depende do problema que você quer estar, estar resolvendo, né? Então, não necessariamente aquilo que, vai ser, que é mais complexo, que é, tem, você colocou bonitão, tal, o cara pode chegar rapidão lá e com um negócio simples e resolver. Ah, então quer dizer que a gente tem que fazer aquela gambiarra, código correndo? Não, não é isso. Entenda o seu contexto. E essa que é a segunda sacada. O contexto ele é tudo, né? Então você entende é, para que que você está fazendo, né? O software, quais ferramentas você vai usar? Então para isso algumas metáforas. Se eu pegar aqui para você, você vai pintar a sua casa, né? Qual que você vai escolher? O pincel ou o compressor, né? Qual que é melhor, né? Só que qual que necessita de uma configuração? Você tem que fazer treinamento para usar o negócio. Você sabe? Se o cara te der, o, você já sabe pegar e sair pintando lá. É, um de repente precisa de energia elétrica, o outro não. Você pega o rolão lá e, e manda brasa, não tem erro, né? Então justifica você usar ó, esse aqui para tudo ou aquele lá. Enfim, tem casos que um vai ser melhor do que o outro, tá certo? Nesse caso aqui, por exemplo, né, da, da polícia. A gente tem policial aqui com, com a bicicleta né, e aqui com, a, com o carro. Né. Qual que é mais efetivo? Qual que é mais eficaz? o né, Mais barato, mais flexível. Né? Então isso aqui vai o quê? Depender do contexto. Né? Então você pega ali no centro de São Paulo, lá na Praça da República, está cheio de policial de bicicleta lá. Meu, faz mais sentido ali, é, é ágil, é, ele consegue vasculhar ali, andar pelo centro de uma maneira mais prática. Só que ele ele é mais escalável, né? Se eu quiser colocar para a cidade inteira, o policial vai ter que sair dali do centro e correr lá no, na Paulista. Aí esse aqui já é melhor. Então, quer dizer, o contexto vai delimitar aquilo que você vai utilizar. O caso do, do martelo, né? E da, da pregadora lá, né? Você tem a questão qual que é mais leve, né? Qual que vai fazer o trabalho mais rápido? O custo, qual que é mais barato? Né? Às vezes na, você está em casa lá, você precisa do martelo que vai resolver o teu problema, né? O, a outra também resolveria, né? Mas qual que é o custo disso? Né? De você ter essa ferramenta e, e até mesmo para saber usar ou não, né? Então é isso daí para gente pensar. E por fim a famosa silver tape aqui e o parafuso, né? Então, será que isso aqui talvez é uma solução paliativa? Né? Você pode ir ali já pá, coloca resolve. Você tem um fusquinha, anda com uma silver tape, um arame, acabou. Você um aí, né? Hã? Um aí é, aí, é verdade? Aqui ó, fita <laughs> pessoal no, no adaptador resolveu o meu problema. Eu tô apresentando aqui para vocês é, é para sempre que eu vou usar a fita. Não, depois eu vou lá e troco. A escola vai trocar o adaptador. Então tem que saber quando usar um, quando usar outro. Pensar, né? Pensar qual que é o teu contexto, certo? Qual que é o teu negócio? Né? Então pensar de forma pragmática, orientada ao negócio. Legal? Então, quanto mais tempo você adiar para tomar suas decisões, mais contextualizadas elas serão. O risco de, de errar vai ser menor, né? Será que eu vou apostar tudo de uma vez, fazer aquela mega solução se você nem sabe o que você quer atender, né? às vezes? Então, pondere. Né? Por isso que eu estou falando. Ah, tem casos, Pô, na minha empresa a gente já sabe, tem que reescrever o projeto, já conhece todo. Beleza, estrutura, faz bonitinho. Mas entenda quando usar um, quando usar o outro. Sacada: a complexidade que você vai colocar deve ser justificada certo vamos entender falar um pouquinho disso daí de simplicidade versus complexidade né? se eu tenho aqui complexidade ela é importante né? então tudo isso aqui tem a ver com complexidade que eu vou adicionar ao software domain driven design codificar tudo orientado para interfaces orientação a serviços né é dividir em camadas, aplicação, customizar o acesso a dados, automatizar os testes, tudo isso é complexidade. E ela é importante. Né? Mas a gente tem que saber quando utilizar. E lembrando que, assim, é... quanto mais código você escreve, a probabilidade de a coisa ficar mais complexa é maior. Simplesmente porque você está adicionando código. E aí eu vi esse tweet aqui achei muito legal que o código é, é igual uma piada. Se você tem que explicar ela, a piada é ruim. Então se você tem que explicar teu código, meu, tá zoado, né? Pensa nisso. Por quê? A gente é pago para resolver soluções, não para por código. Né? A gente tem que resolver em primeiro lugar, né? Resolver o problema do cliente. Como? Tentar, né? Keep it simple, stupid. Todo mundo já deve ter ouvido, né, aquela, esse, essa frase aí, né? Então, considere, aqui é uma, o um texto é grande, aqui depois vocês olham na, na palestra. Procure implementar aquela solução mais simples possível, para o seu caso. Simplicidade é a arte de maximizar a quantidade de trabalho que não precisou ser realizado. Tá lá no manifesto ágil princípios então é aquele trabalho que você não precisou fazer né, se resume na, na simplicidade que você consegue atingir aí né quarta sacada teste aquilo que é mais importante legal cara isso é é, é foda, porque a gente já viu conhece né, o princípio lá do, do Pareto, 80-20. Né? Então, qual que é a ideia aqui? Você vai obter 80% do teu resultado, do benefício, apenas com 20% das tuas funcionalidades. Né? Você vai testar 20% do teu código, que é aquele mais importante, para obter é, a flexibilidade de não ter que ficar dando manutenção também em teste. Então saiba aquilo que você precisa realmente testar, né? Às vezes você vai pô, ficar testando a view ou testando o repositório e às vezes é, o benefício não vai, não vai ser o, o ganho não vai ser o esperado. Então tem isso em mente também. Agora a gente sabe que as coisas mudam, né? É, nada vai ser como a gente esperou ou desejou, porque as coisas vão mudar, o cenário vai mudar, é, o cliente muda o que ele quer, né? então a gente tem que ter isso em mente, que mudanças vão acontecer. É, o quinto ponto que eu queria colocar é, seja eficaz, mas o que, que é isso? É você entender o mindset da eficácia. Né? Que, qual que é a diferença de eficiência e de eficácia? Né? Eficiência é você fazer é, do jeito certo. Né? E eficácia você fazer a coisa certa. Né? Aquilo que precisa ser feito. Então não adianta você... Ou é melhor você fazer a coisa certa do jeito errado do que fazer a coisa errada do jeito certo. Você não vai chegar muito no seu objetivo E aí vem coisas como o Lean, né, que é eliminar os desperdícios né. Algumas coisas, galera, para vocês depois também se aprofundar é, E entender esses conceitos né. Processos de um MVP, o né. que, que é isso? O, pro, o mínimo produto viável né. Você constrói um MVP para validar a sua ideia então, você constrói, você codifica, você mede aquilo que você fez, você aprende com isso e aí você vai evoluindo. Qual que é... E aí, por exemplo, um MVP, o que você não precisa se preocupar? Você não vai precisar se preocupar com escalabilidade no MVP, com o custo de manutenção, se ele vai ficar tão bonito ou não, se o código está limpo, a performance, segurança, desde que, é claro, ele funcione, ele atenda. E aí com o tempo você vai evoluindo, fazendo para atender aquilo que você precisa do seu negócio, você vai conhecendo mais. Né? A ideia né, basicamente é isso, como que você constrói. A gente tem dois jeitos, né? o cara vem aqui, ele, no final ele precisa lá do carro, só que você vai demorar um ano para entregar o carro para ele. Então o que, que é melhor? Oh, esse aqui entregou o skate, o cara já consegue sair do lugar, esse aqui entregou a roda, ele não faz nada. Aí ele passou mais um mês, entregou lá um patinete, pô, já melhorou um pouquinho. O outro aqui ainda não tem, não, não resolveu. Aí foi a bicicleta, depois a moto, até chegar no carro. Então todas as todas as entregas ele foi melhorando o produto dele e o cara desde o início já conseguiu é, sair do lugar, né? Que é o objetivo que ele queria aqui, se locomover, né? Então pensa sobre isso. Aí tem um cara lá da comunidade de .net, ele é Junior, não sei quem conhece, que ele estava falando, um texto dele que ele fala sobre boas práticas, né? E ele comenta, fala que uma prática ser boa, considerada boa, ela tem que colaborar com a eficácia, que é ser, é, seja através da, da maior assertividade nas entregas, entregar aquilo que resolve, né, o problema do cliente, ou seja, através da redução do custo total da propriedade, né, o custo do desenvolvimento, né? Então, de novo, questão da eficácia, de você fazer a coisa certa, fazer aquilo que tem que ser feito. Beleza? Sacada 6. Escolha tecnologias apropriadas para o seu negócio. Isso é interessante, galera, porque talvez se você está começando agora ou não, você aprendeu, começou a trabalhar, aprendeu uma linguagem na faculdade, e e tudo depois você vai querer resolver né usando essa linguagem ou aquela linguagem que é é melhor do mundo aí você abraça isso não larga só que cara será que é a melhor para resolver o problema se for a única que você conhece beleza você vai ter que usar essa ou considerar o custo de uma aprendizagem né para poder fazer substituir por uma outra eu eu sou da, da da área de .NET meu background maior é em .NET e hoje eu vejo que se eu tenho que fazer alguma coisa, eu vou ponderar, putz, eu preciso ser produtivo aqui. Então, às vezes eu nem faço com o .NET, eu faço, pego o Ruby lá e implemento e resolver o problema. Então pensa na tecnologia como sendo a forma de você atender a que mais vai facilitar você atender a necessidade do seu negócio. Beleza? Todo mundo já deve ter visto isso, né? Aquela o triângulo, né, você tem que escolher dois daqui, você não consegue fazer num baixo custo, tendo qualidade em, no, no menor tempo possível. Você nunca vai conseguir ter as três variáveis juntas, você vai ter que escolher duas delas. Né? Então isso tem a ver, quando você coloca a tecnologia empregada para resolver o problema, às vezes você consegue equalizar isso aqui melhor. Né? Assim como outras práticas que a gente vai ver aqui também. Entrando um pouquinho mais no, na aplicação em si, né? As camadas da aplicação, só para a gente entender também. Então, por exemplo, basicamente, se você não tem uma noção ainda da, de estruturar, né? Então, a, a apresentação. Aqui eu coloquei tecnologias de .NET, mas pode ser qualquer qualquer uma outra, né? Então, seria o MVC, né? O Web Forms, o Windows Forms, o Silverlight, né? Estaria nessa parte de apresentação. Camada de serviços, uma Web API, WCF, um Service Stack. O teu domínio, que é onde vai estar o core né, do teu projeto, as regras de negócio. No caso, você pode usar o C Sharp, VB, F Sharp, JavaScript, enfim. E a parte de persistência, né, com Entity Framework, NHibernate. Hibernate. Então, a gente tem, mais ou menos, aí as camadas tá, da tua aplicação. E aí, vamos ver, só um detalhe aqui na parte de domínio, alguns approaches que a gente pode ter na hora de implementar, né? Alguns padrões também, né? Eu poderia, e aqui, é, daqui para cá, é como se a gente estivesse aumentando a complexidade do software. Eu poderia fazer tudo com transaction script, né? Pegar lá. É, abre a conexão com o banco, insere, retorna, grava, faz o que tem que fazer, tudo sem camada nenhuma. Ou poderia ser usar o padrão lá que tem o Table Module, né? Que ele é tudo a tua tabela é, são as tuas classes, né? Então quer dizer já foi um pouquinho mais é, um nível a mais, né? Ou então por exemplo Active Records, né? no Rails é o padrão já vem tudo com Active Record, que é a sua, o seu modelo, a sua entidade, já vai ter também os métodos de, de, de busca, de, de consultas no banco, de crude, né? de atualização. Ou você vai para um lado que é mais domain model, domain-driven design, né? que é o DDD, onde to, o, o, a parte de persistência, ela é totalmente iso, é, fora do projeto. Né? Essa parte que a gente chama até de infraestrutura, né? ela não está acoplada com o seu modelo. Então, são vários approaches que a gente tem. Né? E, então, a gente tem que saber, até para conhecer, para saber qual que eu aplico para resolver determinada função. Né? Muitas vezes eu já me arrependi, que a gente tem aquela mania, né? Domain Driven Design, até fazendo o Jabá, a próxima palestra aí de DDD, fiquem aí para... o Matheus aí vai falar sobre isso. Mas eu aprendi eu, e a comunidade também já fortalece isso de .NET sobre o DDD e tal. É, e aí tudo que você quer resolver com DDD. Tudo programando com interface e tal. Aí chegou uma hora que eu queria resolver. Lembra daquele projeto social lá que eu fiz? Que eu falei: meu, eu precisava colocar um campo a mais na tela, eu demorava uma hora, porque eu tinha que colocar em 15 partes do código, 15 camadas, um monte de coisa, para resolver um probleminha. Então, putz, será que eu fiz a escolha certa? Hoje eu faria Rails Way, Active Record. Resolveu, atende. É um negócio que gera custo para mim. Né? Então, não faz sentido. E é isso que vocês têm que, que entender. Eu já falei antes, né? mas é, esse é o livro famoso lá. Vocês né? vamos ver vai falar bastante disso daqui. Outros padrões. Clean Architecture também, né? Que vem é uma abordagem um pouco diferenciada do DDD, também com essa ideia de você ter o seu core, suas entidades. Só que ela é um pouco mais voltada já aos use cases, né? Eu, acho, eu, eu até gosto também, porque os use cases remete um pouco ao negócio. Então, como que eu vou atender o negócio ali, né? É... Acho que faz com que, ao invés de você pensar em camadas estruturais de código e ar... enfim, é aquela coisa de padrões, ah, não, tem um service, tem um repositório e tal. E você bota lá um use case que vai resolver, que tem, tem mais a ver com o seu negócio. Né? Fica mais fácil de entender, talvez. Enfim, é um outro tipo de abordagem, né? que é legal conhecer para na hora de aplicar saber ponderar. E aí o que eu chamo de níveis de arquitetura. Você pode ir do nível 1 até o nível 3. que o nível 1 é aquele mais simples. É para resolver um MVP. o teu Você tem um time pequeno lá, um time de com menos experiência. De repente o teu domínio é simples. Você não requer ir lá para o nível 3 da arquitetura, porque o teu domínio é simples. Ou você tem um prazo que é curto. É, ou então é um projeto que você vai fazer, vai resolver e vai jogar fora. Aí não faz sentido também ter todo um. É, gastar tempo com padrões arquiteturais. Ou às vezes questão de segurança tal. Já o nível 3 é aquele que você já está lidando, desenvolvendo de repente um produto. Você já sabe o que você tem que fazer, você tem um time grande. Né? É legal ressaltar que uma coisa é você estar tá desenvolvendo sozinho ali. Você sabe onde está tudo, você conhece, você tem os seus padrões de código. Só quando você trabalha com uma outra pessoa, aquela pessoa vai ter que entender o que você está fazendo. Então, às vezes esses padrões de separar cada coisa está numa camada, está num lugar bonitinho, vai facilitar até no desenvolvimento, né? na comunicação do time. Até uma uma ideia aqui é você criar é, guides, style guides, né? de como você vai codar, vai usar ponto e vírgula, não vai, a indentação vai ser de tab, vai ser de tal. É coisa besta, mas que quando você trabalha com outras pessoas, você padroniza e, e resolve. Fica mais fácil. Então, ou seja, o domínio é mais complexo. Você tem prazo flexível é algo que você está fazendo que vai ter uma, uma longa duração. E aí você começa a pensar no nível 3, em detrimento aqui do 1. E, a, e aí tem aqui. Ó. Esse aqui é o gráfico que mostra. Os ganhos, né? Em esforço, mas na complexidade. O nível 1 aqui, a complexidade dele é baixa. Né? Então, Só que ao longo do tempo, se essa aplicação começar a crescer, a complexidade dele vai lá no alto. Porque você dar manutenção nisso é um parto. Já no nível 3, você já começa com uma complexidade mais alta. Mas ela tende a ser mais estável ao longo do tempo, né? Então de repente, pô, nível 2 para mim resolve, que é um meio termo ali das duas coisas. Eu vou pegar isso aqui do padrão 3, jogo aqui com uma coisinha mais simples, e aí pum, eu vou resolvendo até chegar num ponto que eu falo, pô, a partir daqui vamos reestruturar o código, vamos refatorar, vamos mexer tal. Só que quando chegou aqui, você já vai estar tá mais maduro para tomar a decisão, lembra? E às vezes você gastou menos Certo? E aqui faz sentido, de repente, até você mudar algumas coisas do teu código para atingir esse nível 3. Então, é, é, é isso que eu queria que vocês entendessem quando fosse pensar em arquitetura. Opa. Sacada 7. Faça DevOps desde, desde o início do projeto, desde o começo. E o que, que eu chamo aqui de DevOps, ou se você não conhece, o que, que seria essa questão de DevOps? É você ligar a área de qualidade com a de tecnologia, com a de, a, a de operação, né, com a de desenvolvimento. Isso tá, tem a ver com o quê? Né? Com o ciclo de vida do projeto. No sentido de que você planeja, codifica, builda, né, constrói o build dele, testa, faz o release, o deploy, e aí você monitora aquilo que está em produção. Então isso aqui é legal, se você começar com esse Mindset do tipo, ter uma estratégia de deploy desde o início. É, aqui, acho que dá para ver um pouco melhor. Então, você está lá no seu ambiente, é, Windows, Linux, que seja tal, você, com a tua linguagem, você já pensa, pô, repositório de código, já vou fazer um buildzinho aqui e tal, já rodar meus testes, de repente já faz o deploy automático ou não, Cara, você põe isso às vezes, você gasta um tempinho pequeno para fazer um, uma coisinha dessa no seu projeto, você vai ter um ganho absurdo ali, de produtividade, de feedback. Porque qual que é a ideia? Você tem um o retorno mais rápido daquilo que você tá fazendo, né? Saber se aquilo tá resolvendo ou não. E, e, e uma característica interessante é se você deixa para fazer isso lá no final, vai ser mais difícil, bem mais difícil, mais trabalhoso. Você vai ter que é quase que você vai gastar um tempo só para aplicar essas coisas no teu projeto. Isso eu sei porque eu já vivi na prática. E aí a empresa até não quer nem comprar essa ideia porque fala, pô, é, vai ter que mudar muita coisa, não vale a pena. Então pensar sobre DevOps desde o início. Uma, outra, as últimas sacadas não lembro todas mas é tem mais a ver também com essa questão de pensar em como resolver o problema né isso aqui é, é muito simples muito óbvio você dividir para conquistar né é a primeira aula se você pegar do curso de ciências da computação de Stanford tá na internet lá ele explica isso né? na primeira aula do curso dividir para conquistar vamos pegar um caso prático som de cloud. Vocês depois olharem, pegar na palestra. Esse artigo do Fio Calçado, cara, é muito louco. O que, que eles mostram? O que, que ele mostra lá no artigo? Como que eles fizeram para no processo de desenvolvimento deles, de que levava 66 dias entre a necessidade daquilo que tem que ser feito até ir para produção, eles diminuíram isso para 16 dias, aplicando o quê? Microserviços. Microservices. Qual que é a ideia por trás do microservice? Você dividir. Né? Então, mas o que você divide? Não é? Se você divide o código. Aqui você tem domínios específicos que ele não precisa estar ligado com tudo. Você isola. E você isolando isso, às vezes você consegue isolar até o seu time na sua empresa. Né? O time fica focado naquilo que ele tem que resolver. E, e com isso, eles ganharam escalabilidade né? também. Porque eles conseguiram escalar. Aquilo que era mais é, que necessitava naquele momento. Você não tinha que pegar aquele monolítico, aquele projeto grandão e escalar ele inteiro. Né? Então eles dividiram. Essa que eu quis dar como exemplo: né, de às vezes você dividir o problema que é grande para resolver ele melhor. Nona sacada: combine coisas. É Isso aqui é legal. Existem muitas formas diferentes de você fazer a mesma coisa, e muitas vezes a gente é, acha que tudo, a inovação, a criatividade, ela é baseada em putz, um insight, uma coisa nova, e não é bem assim. Tem esse cara aqui, não sei se vocês conhecem o lugar ele tem esse curso de criatividade, até no, fica a dica de ele tem um podcast que é muito legal, esse cara meu, ele tá pensando lá na frente. E ele conceitua a criatividade como sendo isso aqui. A criatividade é uma capacidade inata que precisa ser desenvolvida através de hard work, estudo e treino, e cuja utilidade é resolver problemas através da combinação de ideias. E segundo as etapas do processo criativo, então ele fala para ele a criatividade é você combinar coisas, né? Aí você fala não, eu não sou criativo, eu não tal. É você pensar de forma criativa. Se a gente pegar isso aqui, por exemplo, eu tenho esse, isso aqui, isso aqui é o que é uma cópia, não tem nada de novo. Se eu transformo, né, isso aqui virar isso daqui já é uma transformação agora se eu pegar um quadrado com uma bola e virar outra coisa eu combinei duas coisas diferentes para gerar uma nova então é meio que a, a teoria dele é essa né que criatividade é igual combinatividade esse termo que ele criou combinando duas palavras né criatividade com combinação combinatividade Ah mas pô será que é isso mesmo vai vamos analisar o cara foi lá, teve uma sacada do que misturar iogurte com sorvete, pum. Isso aqui, ó, quem virou febre? Não tinha desde 2007 para trás, não tinha isso aqui. E é o que? Combinação de iogurte com sorvete. O velcro. O cara pegou a ideia do zíper e o... o carrapato, né? E pum, inventou lá, criou o velcro. O iPhone. Nada mais é do que o, o Steve Jobs não, não inventou o touch. Já existia touch, já existia telefone. Ele juntou tudo numa coisa só e pum, criou o iPhone. Aí você fala: caraca, o cara é o maior, não sei o quê. Pô, é, porque ele pensou lá na frente, ele juntou as coisas e fez acontecer. Outros exemplos né, de aplicações: né? iFood é o cardápio com a telefonista, mas o celular, você pede a comida pelo telefone. WhatsApp já existia SMS, já existia internet, já existia chat. Pô, criou o WhatsApp. Tava lá, era só combinar as ideias. Preciso dirigir, eu tenho um mapa no papel. Agora tem internet. que é o, o carinha perguntando lá onde que né, tá o lugar que você para no posto, né, para perguntar? Google Maps. Então quer dizer, a, a, a inovação também vem da combinação. E o que, que isso tem a ver com arquitetura, com resolver problemas? É a gente ter essas sacadas que às vezes eu juntando padrões eu consigo chegar numa solução melhor. Então, um exercício aqui, para vocês fazerem depois, é faça a engenharia reversa das coisas. Que você vai chegar no como foi pensado, lógico, talvez não, não seja o, o que realmente foi, mas você começa a ter essa sacadas de que, pô, o, o projetor, que, que combinaram, será para chegar no projetor? Pô, deve ter tido uma combinação aí, tá? Então, e aí, por fim, que colabora com essa questão da combinação e da arquitetura? É isso aqui, rapaziada. Tem um bom repertório e boas referências. Né? Que, qual que é a ideia por trás disso? Você pega lá o que. O que, que é o humorista bom é o quê? É aquele que tem um bom repertório de piadas. Né? E, e ele tem referência. E por que, que ele. Que às vezes o cara é, consegue se destacar, porque ele vê as coisas da maneira que a gente não quer ver. Ele combina o. o as coisas nada a ver. Né? Nada a ver que tem, combina e fica engraçado. Né? Porque o humor está nisso. Na combinação de coisas que não tem nada a ver. Então, assim, qual, quais são as nossas referências né, na hora de desenvolver? Seja é, referências de sites, referências. Teóricas de pessoas, referências é, de conceitos de padrões, para que a gente construa um, um tem uma boa arquitetura, né? Então ela vem o que? A gente tem um, um quanto mais repertório, quanto mais coisas você conhecer, mais você vai conseguir combinar e atender aquele problema da melhor forma. Então a ideia aqui é isso, né? Então, referências para essa palestra. Tem vários livros, livros de startup, livros de padrões de enterprise, padrões relacionados à .NET, você construir um software guiado por testes, enfim. Outros, é, mais referências sobre arquitetura, padrões de integração, padrões é, de arquitetura na nuvem. E os próprios design patterns, né? E qual que é a ideia? Você misturar tudo, mas para misturar você precisa conhecer, né? Para saber quando um é melhor aplicado do que o outro. Legal? Então, resumindo, o que é uma boa arquitetura? Depois de tudo isso que a gente falou, né? Dessas sacadas e reflexões, é aquela que atende, é aquela que vai resolver o seu problema é aquela que, enfim. E aí, só para gente reforçar o que foi falado, pense de forma pragmática e orientada ao negócio. Avalie o teu contexto. Teu contexto é tudo. A complexidade deve ser justificada. Então, aquilo que você vai colocar no teu código se justifica? Porque você está colocando? Se faz sentido ou não? teste aquilo que é mais importante para você ter o benefício real daquilo que você vai fazer, lógico, com menos custo, com menos tempo, seja eficaz, faz a coisa certa, escolha tecnologias apropriadas ao negócio, faça DevOps desde o começo, dividir para conquistar, combine coisas e tenha um bom repertório e boas referências. É isso, pessoal, obrigado sei como é que tá no tempo